Sim. Seria o mesmo que os outros também querem, né? Que as pessoas todas sejam felizes, sejam contempladas, né? Com a natureza, com a força da natureza. E que, assim, a corrupção não deixe mais atrapalhar a vida de ninguém. E que, não tendo corrupção, todo mundo trabalhando, eu acredito que esse Natal e outros serão mais verdadeiros que a gente espera. Então, eu quero desejar um feliz Natal, um próximo Ano Novo a todas as criaturas desse mundo, principalmente para as crianças, para aqueles, as pessoas que estão acamadas no hospital, e aqueles todos os que trabalham também, todo mundo que trabalha. Que Deus abençoe nós todos. Hey.